E tchau, meu irmão. Vamos entender esse acidente aqui. O que, que o cara está errado? O que está de errado nesse camarada aqui? Sem cinto, o que mais? Nós somos a seguradora, nós vamos pagar esse acidente aqui ou não? Ele está sem cinto. Uma mão só no volante, o que mais? E aí, Joe? Foi embora. De 1.200 a 1.600. Beleza? Acharam aí o pessoal da cela? Ele tem um botão aqui atrás, você consegue fazer a seleção manual automática. Rotação baixa aqui, na hora que você chegar aqui no meio, você vai fazer o quê? Trocar de marcha para buscar o quê? Potência, desenvolvimento. Aqui eu não preciso, aqui que eu tenho que buscar força no meio da subida. Então eu começo subida com potência, começo subida com cano cheio, com rotação um pouco mais alta, e aqui no meio, automaticamente potência vira torque. O pessoal que trabalha no caminhão automático vai ter ali os modos, modo eco, modo par, você consegue mudar os modos, tá? Quando você coloca no modo eco, ele vai cair no eco roa, que é o famoso roda livre. Ele começa a ligar e desligar os fechinhos de luz. Então, cada vez que ele liga, quer dizer que você está na rotação certa, na velocidade correta, porém a pressão no acelerador está um pouco maior. Então o pneu, quando está muito calibrado, vai comer sempre no meio, tá? Do caminhão, que a gente chama de módulo OBD, ele vai ter uma rede chamada CAN. Ele é um cara ignorante, ele não gosta de passar informação para ninguém. Quando você leva o caminhão para colocar rastreamento ou telemetria, os pica-fios não vão lá identificar qual que é o fio da linha. Ele vai pegar positivo e negativo, corta, alimentou, tchau. Hoje estamos encerrando mais um treinamento de direção econômica, direção defensiva. Trabalhamos bastante aí vários fatores que vai fazer com que essa galera top alcance o melhor resultado dentro das suas operações. Esse resultado desse treinamento só poderia ser bom porque ele é feito pela... Savana! Aê, galera! Faz parte da sua história!